Eu tô gravando. Tá brincando? Oi! Pronto, tá gravando. Tá gravando? Tá, não, pera, eu preciso ver, né? É assim virado pra mim? Tem virando Tem. Já fala, deixa lá lavar meu biquinho aí. Já fala pra deixar um like. Tá, segura aí, pera aí. Não, vai lá e mostra escovando dele. Quando alguém pede som. Tá, tu vai pagar? Daí fala que tem duas. Tá gravando? Tá, pera aí. Salve galera, eu sou Renata. Eu sou rolezeira. Salve galera, começando mais um vídeo teu. Galera, é o seguinte, a gente tá indo pra praia agora. São 8 e 7. Mentira, que eu pensei. São Que hora? 12 e 7 também. São 2 7 12 e 7? Eu falei que quase. Eu falei 8. Faltou apenas 6 horas aí. A gente tá indo pra praia agora. A gente passou aqui no posto só pra eles comer alguma coisa. Olá, E rapaziada, estamos boa aqui. noite, tudo bem? Me chamo João Vitor, eu sou amigo do Matheus. Calma. Salve galera. Meu Deus do céu. Aqui é a Dawane. Eu sou rolezeiro. Sou rolezeira nada. Trabalho com o Matheus, tá? Foda-se, foda-se, Vai foda-se. lá. Vai lá? O quê? Vai lá. Fala, não, eu não vou fazer isso aí. Vai, se apresenta. Vai lá, né? Oi, gente. Puta que pariu, eu sou muito envergonhada. Manda logo um palavrão. Desculpa. Oi, tudo bem? Eu sou a Brena, também trabalho com o Matheus. E é isso. Aí ó, vão deixando like, se inscrevendo, comentando e seguindo a gente no Instagram. Eu não vou colocar. Quem assistiu o vídeo do que eu falei do amigo secreto, essa aqui é a minha sorteada. Que é a Rê. Bora gravar então vocês. Vai, vamos, a gente vai pra casa deles ali pra deixar a moto. E aí, daqui a pouco eu volto gravar pra vocês. Vai, continua! Vou se desapegar! Meu Deus! Meu pai amado. Um casal fingindo que se ama é muito solteiro, apaixonado. Galera, a gente aqui em Governador Celso Ramos. E a gente parou aqui, ó. A gente tá de madrugada ainda. Ai, que da hora isso aqui, cara. Aí, ó. Esse aqui é o João, meu amor. A gente tem um caso. Só no expediente. Faz muito tempo que eu queria gravar com eles ali, porque, tipo, desde quando eu cheguei aqui, sei lá, acho que foi a primeira pessoa que eu realmente tive contato, assim, de falar, pô, vamos trocar ideia. trocar ideia e tal. E aí, eu já falei até no vídeo que a Renata é um porto seguro pra mim, e ele também, esse coisa boa. Ai, que lindo! Vai, para! Aí faz muito tempo que a gente queria fazer um rolê assim e tal, e aí hoje, aleatoriamente, vamos pra praia, vamos. Mostra o relógio aí, 3 horas da manhã. Peraí, aqui ó. Tchau, obrigado. E as meninas estão se trocando ali, a gente tá esperando pra gente descer pro mato que eles vão matar a gente, que eu tô sabendo já. Vou desovar. Mano, tem que descer pelo mato ali mesmo, cara. Eu tô com medo. Essa praia. Quando a gente vinha antes, tá ligado? Sim. Tipo, era uma entradinha, tipo, eu passava no meio do mato assim, tá ligado? Sim. Mas, tipo, não era um mato fechado, agora ele deu uma fechada, tá ligado? É, que vai Vai aumentando que a ele não, o mato vai tomando, mano. Sim. Aí só os caras vêm de vez em quando com um facãozinho ali, pá. Mas é bem de boa. O mato mesmo que só tem ali na entrada ali que ele tá fechando. Sim. Ó. É um pouquinho depois ali da curva, tá ligado? Na esquerda. É porque, tipo assim, ó, quando a gente vinha de lá em moto, não tinha essas grades aqui, ó, de ferro. E o cara estacionava os carros tudo aqui, ó, tá ligado? Sim. E agora só tem a vaga aqui e tem uma outra vaga lá em cima antes da curva. Sim. Mas daí... Ai, vai me matar. Ai, tá, poxa. Quê? Ai. Que medo. É isso, vocês querem esperar eu não? Tô com medo aqui, pô. Ai, velho. É da onde? Poxa vida. É aqui mesmo? Só descer aí, ó. Aí todo mundo. Showzinho do Alok. Ah, é sério que eu vou fazer isso, gente? Vambora. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eita, poxa. Eita, caramba.
Ah, ligaram no terneirão. Amor, espera. Ai, gente, eu tenho que fazer xixi. Ele que conhece, deixa ele na frente. Ah, não é de boa. Tá todo mundo junto. Se estiver sozinho. Ou só um casal, imagina, velho. 20 casal aqui, tá louco. Olha, um casal no meio do rolê tem, né? Já tô ouvindo um barulho. De 7 meses de casal. Não, sim, mas tipo, imagina só vir de casal. Tipo, só o casal. Ou só uma pessoa. Mas foi assim, Ó, mas o barulhinho da... Que você... Ai, cuidado da pedra aqui, ó. Ó, o barulhinho da água já tá aqui, rapaz. Ah, eu vou fazer xixi, cara. Ó o mar aqui, ó. Ó, do jeito que vocês quiserem, Dá pra fazer uma... dá pra botar a barraca aqui e acampar aqui, ó. Pô, eu top, mano. Eu me encargo muito. Ó. Aí, que massa, velho. Aí dá de botar e fazer uma churrasqueirinha, tá ligado? Aí, ó. Tem banquinho Aqui, pra ó. sentar. Ah, pode crer. Que massa. Fazer uma churrasqueirinha, tem um banquinho. Pô, eu topo, hein, mano. A lua, velho, que da hora. Tá cantando. Ai, não mais. Vai pegar, vai. Vai, vamos Tenha catar fé em Deus, vai. mais. Se tivesse papel higiênico seria melhor ainda. Nossa, verdade. Ele acampei, sabia? Era legal. É da hora, né? Vida, tá jogando frio. Depois dá pra gente pegar uma sinuca. Aqui, ó, aqui tem papel, ó. Papel toalha. Será que não cagaram, não? Não, folha seca não dá. Folha seca não faz Aqui, ó. Foi. Peguei um papel toalha. Pelo menos já dá pra... Não tá com nada. Que isso? Ó, tem um galão da pra gente tacar fogo. Ô, velho, só nós mesmo nessas horas. Procurando coisa pra fazer fogueira. É verdade. Aqui, ó, olha aqui, ó. É só levar esse galho. Será que dá? Faz lenha. Ai, ai. Tá, poxa. Ô, tem mais que? Tem. Ô, vida, Tem. essa daqui. Eu chamo lenha. Meu pai amado. Ai, eu não tô crendo no que eu tô Ó, vendo. vocês não são gaúcho. Eu não tô... Gaúcho faz fogo com lenha. Eu até achei um papel pra gente poder... Eu até achei um papel pra gente poder fazer... Pegar fogo mais fácil. Só faltou o azeite pra acender que nem o gaúcho. Ó, A outra tá ali ainda, mas tem que meu. fazer em cima da Da pedra. Ah, é. Foi mal. Os galhos do Matheus. E aí? Tá, quem tem coragem de quebrar a lenha igual? Quebrar? É, na canela. Quem é os Com a gaúchos? canela? Oxi! Canelinha Vou de... botar um pequenininho ali, os pequenininhos primeiro, gente. Se inscreve que o Matheus tem que ser rico pra comprar carvão pra nós. Ela não quer nem botar fogo, ela só quer fazer a fumaça. Mas bota aquela música Queen de mico, sabe? Eu vou pegar os lençóis lá na pousada e botar fogo aqui. Ó, vai. Ninguém trouxe papel higiênico. E se dá vontade de cagar, gente? Eu cago na mão e tá com vocês. Mas tá bem também a cara do vento do mar. É. Ai, que meu dedo. Ai. Isso aí não é vela. Parabéns, galera, bem animado! Parabéns pra você! Vem tirar foto com ele, né? E aí, vai pegar, vai. Ó, vai. Gaúcho é gaúcho, minha Parabéns! família. Pra você! Vai pegar, Glória. Glória, Ô, eu velho. escutei uma Ah, vez. gente, para! Aê! Pô, já temos reforço aqui, ó. Vai, vamos. É que daqui a pouco vai queimar o papel e não pegou nas lenhas, tem que fazer pegar nas lenhas. O papel é muito bom. Real. Ai, agora temos uma fogueira perfumada. Perfumada. É tipo aquelas velas. É só peidar pertinho da fogueira que não sente o cheiro. João, chega aí, sua função, cara. Oh, o cheiro de perfume, que cheiro horrível. Que nojo. Ó, pegou na lenha. Ó, viu? Falei. Peraí. Ai, tem que botar. Calma, gente. Ai, gente. Olha, agora acho que vai. Aproveita, bota mais perfume. Não é perfume, é o papel que tá acabando, cara. Já era, meu, já era. Parabéns! Não, meu, vocês não são gaúchos. Galera, olha isso aqui, velho. Já tá amanhecendo meio-dia, ó. Que lindo, cara! Deve ser umas 5 horas da manhã. Olha, tô com a boca salgada, tanta água já. Para, jovem! Olha, é um pobre. Ele tá jogando um vôlei aqui, ó.
Olha, os dois são melhor que nós três juntos. Ó, velho! Eu vou colocar case aqui pra gente filmar um pouco. Mas olha o amanhecer daqui, velho. Que bonito que tá ficando ali, ó. Duas estátuas na paisagem. As duas? Só dá as duas dali, ó. A Brenda tá sentada olhando o chão. Ela tá morrendo. Eu sou o velho. Ela tá com o maior sono, pelo visto ali, velho. Mas, mano, olha. Nossa, ó o rugido. Eu sou o Félix! Quem que é esse? É do Madagascar. Não é Alex. Félix é aquele da novela, viadinho. Eu sou o Félix. Não é. Não é, pô. Alex. É o Alex. O leão. É, Alex, o leão. Galera, agora já tá mais clarinho, mas o sol ainda não nasceu. Agora são 5h30 da manhã, então eu acho que ele não vai aparecer tão já, porque tem umas nuvens ali, ó. E aí talvez ele seja um pouco tímido ainda. Mas já vou dar pra mostrar um pouco a praia aqui pra vocês. E cara, agora eu acabei de sair da água ali, tá ficando frio. A gente tava jogando vôlei aqui, ficou jogando bola à noite, não dava pra enxergar a bola. Eu não falei pra vocês, mas o nome dessa praia aqui é Praia do Antenor. Praia do Antenor que chama. E caramba, olha que massa, que bonitinho. Bonitinho, cara. Ó. Acho que é pros casais que se hospedam aí. Aí tem as cadeirinhas que o pessoal fica sentado. Aqui chama Praia do Antenor. É aqui na cidade de Governador Celso Ramos. E é a primeira vez que eu tô vindo aqui, eu nunca tinha vindo aqui. E aqui tem esse trapiche, ó. Ele é meio estranho comparado aos que eu já fui, assim, que é tipo só uma madeirona que vai retão, assim. Pra quem tem vontade um dia de vir pra Santa Catarina, ou às vezes mora aqui e não conhece essa praia aqui, eu falo assim, olha, vale a pena vir aqui. Joga aí no Google pra ver como chega aqui, mas vale muito a pena. Hot, bitch. Mas que porra é essa? O que você tá assistindo? Tá assistindo série? Você veio pra praia assistir série? Meu Deus do céu. Cuidado, as cenas a seguir irão te deixar sem dormir por dias. Cena feia, mano. Chegou a mapa. Tá. Ela babou dormindo, velho. Ela babou nessa toalha ainda que eu tô, mano. Galera, a gente tá indo embora já. Mano, mas hoje valeu muito a pena, porque dessa vez deu certo ver o nascer do sol. Olha aí, ó. Eu ainda tô encantado, porque eu nunca, desde que eu cheguei aqui, eu nunca peguei o sol nascendo mesmo assim, ó. E é isso, galera. Eu vou pra casa. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Sei que foi um vídeo bem simples aí, mas que vai valer muito, valeu muito a pena. E é isso, um beijo, se cuidem, deixa o seu like, se inscreve aqui, que a gente tá crescendo. E é isso. E eu tô morrendo de sono também. Nossa, tô até morgado pra falar já. Tchau, galera. Fiquem com o pôr do sol. E é nóis.
Pera aí, pôr do sol ou não? Nascer do sol.